He's back to throw on second down. Cara, caiu. Stadium on the campus of Duke University, and customarily a trip here involves a journey to Kayville. Instead, you will be engulfed by the Wade Wackos, the Duke fans ready for their Blue Devils to go to work. As we wind our way toward the end of another college football season, one of the grand traditions is paying tribute and respect to those who have just poured their souls into the success. Hoje tem sorteio ainda dos subs, tá? Não esqueci não. Vambora, vambora. O professor pediu uma corrida. Tá cheio não, hein? Clima universitário mesmo, do jeito que eu gosto. Olha aí, tá vendo que o Malik fez com o time? O torcedor perdeu a confiança. O torcedor perdeu a confiança. On second down, he'll fire. Throws to the wideout. Got him downfield. Into the spin cycle and forward. He got loose, almost housed it. Finally dragged down at the 32. Calma. Calma. Looking to throw, and he needs a bunch. Bought a little time, lets it go. Complete, and looking for enough. Esse sacado, mas pelo menos a gente ganhou 3 jardas. Daqui dá pra fazer um field goal, hein? Moleque, olha como é que tá esvaziado, moleque. Olha, boa corrida, mano. Cara, tá aí uma coisa que a gente não preveu, né, mano? Se o time fosse ruim, o estádio ia ficar vazio, mano. Vamos lá. First down. Bonito de ver. Ai, terceira pra um, mano. Bonito. Adulto. Nossa, que bola, mano. Que bola, mano. Vamos. Ai, foi muito rápido, porra. Não ia dar tempo, mano. Não dá pra gente fazer esses moves tão rápido, galera. Calma, a nossa defesa não é boa. Daqui dá pra chutar? Não dava. Beleza, a defesa segurou. Tá bom, valeu, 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 valeu. Calma, galera, nem todo drive vai ser o drive. They're gonna throw it to start the drive. With the catch, it's tá bom, excelente. Corridinha agora. Sabia. Tá o quadrado pra correr. O triângulo, eu quero corrida curta, triângulo. Aqui, ó. Isso, pra esquerda, o Huggins. Botar o bolinho também pro meio. Chamar a atenção da defesa lá no meio. Não, ele ficou preso no cara. Era perfeito. Era perfeito, mano. Se ele não fica preso, mano, ele ia. Eu acho que ia ser touchdown, inclusive. Boa corrida. Excelente corrida. Excelente corrida. From the gun, wants to pass. Getting some heat. He'll pull it down and run. Proteja a bola. Push down. Play action. They've got him looking run. Now they're gonna throw it. He's got it on the push down. That complete. Push down. He's looking to throw. Não! Nossa, flertei com a merda. Vamos correr. Nossa, flertei com a merda. Boa corrida! Touchdown! Duke!
Devils! Touchdown! Vai tomar no cu, Fluminense! Vamos, Fluminense! Ele pulou, moleque, ó! Ele é bom, hein? Moleque é bom. Esse moleque é bom. Ele é bom. Vamos, minha defesa. Vamos, minha defesa. Excelente. Excelente. On second down, he's looking downfield. Que bole. Holds it in on the left. Got a lot of running room. Inside the 10. Vai tomar no cu, Fluminense! Maldito homem que acredita no homem. O grind valeu muito a pena. O grind valeu muito a pena e vai ter replay. Olha isso, moleque. Caraca, moleque. É a estreia dos sonhos, mano. Moleque, filme, cinema. Cinema, cinema, cinema. He's looking to throw it. Ai, pô, esse cara ele não tá conseguindo sair desse... Esse doidão é bom marcando, mano. Esse doidão marcando é bom. From the gun, they'll try to impose their will. Tá bom, boa corrida, 5 jardas, 5 jardas. Shotgun snap, wants to throw it on third. Caralho, mano. Fui engolido. Tá bom, tá bom. Field goal daqui, field goal daqui. Não dá. Não dá pra ser gênio em todas. Field goal daqui? Boa. Boa, minha defesa! Boa, minha defesa! Que legal! Olha que legal! Going up top on first down. Looking for the score. Malik. Malik. Pelo visto, Malik. O problema era você. Não queria te expor diante aqui da nossa rapaziada. Regans daí, ó, fazendo touchdown. Touchdown corrido. É touchdown pulando o adversário. Não queria. Não queria. Mas aqui... É o que parece, tá ligado? Não queria tocar no assunto. Não queria estar aqui falando isso. They're gonna open this drive with a pass. He'll try to do it himself. Able to get just a few before sliding to avoid the hits. The Blue Devils want to pick up the tempo. He's back to throw on second down. Cara, caiu. He'll let it go down. Pô, não tô conseguindo muito mudar as jogadas, mano. O professor não tá ainda com aquela confiança na gente. O professor ainda não tá com aquela confiança, tá ligado? Olha lá, não consigo mudar algumas jogadas. They're facing a third down. He'll try it again. Moleque, vocês não acharam maneiro a torcida simplesmente não ter vindo diante da fase ruim de 5 derrotas seguidas? Locked and loaded, understand what they were trying to accomplish, doing a good... Não, triângulo! Snagged by the defense. And they'll drag him down after a good return on the interception. He looked as if he thought he had it all the way in this junior... O touchdown desse cara aqui deixa o jogo pegado. The play action fake. Keeps looking downfield. Pare! Pô, apertei pra tu dar o carrinho, cara. O slide, cara. On second down, looking to throw. Takes a hit as he fires. And that ball is picked off. Taking it the other way. The 20. And he's gonna take it all the way back. Touchdown, Hokies. What a play by this defense with the pick six.
Eita, Jutinha, se concentra, gatão. Relaxa, relaxa. Vou me concentrar. Tô concentrado. Os caras não estão de bobeira, não. Futebol, pô. Não tem mais bobo no futebol, não, galera. Solta! Tinha que fazer. Os caras estão marcando tempo. Os caras estão quentes. Estão on fire. Aqui estão uma virada. Empate. É drama. É drama. The receivers often will run their route based on a side adjustment. Fires to the wide out. Aí ele dropou a bola na mão dele. Você tirou o Malik pra pipocar dessa forma. Inacreditável. Por que pipocar, cara? Por que pipocar, cara? On third and long, he's gonna have to throw for it. And it's incomplete despite some serious... Eu fico surpreso com a capacidade que você tem de fazer merda. Sério. Eu que tô fazendo merda. Eu que estou fazendo merda. Eu. Então tá bom. Caralho, o time tá confuso. Tipo assim, eu mudo a jogada. O time demora a entender as jogadas que eu chamo, mano. In a dime package, playing pass. How can we get first downs? How can we complete passes and get out of bounds to try to save some of this clock as we move the ball down? All kinds of running room. Looking to pass inside the red zone. Não, dropa não, paizão. Bola na tua mão. Para de palhaçada. Bola na tua mão. On third down, he drops the throw. Got some room, headed to the goal line. He's run out of bounds after the big gain, and they are in business. First and goal. Bora, paizão, traz pra nós. Touchdown, porra! Touchdown! Galera, vocês têm que entender às vezes. É que às vezes vocês não entendem, mano. Vocês têm que entender, eu sou criador de conteúdo, cara. Eu sou criador de conteúdo, cara. Eu tenho que criar o conteúdo pra vocês se divertirem, cara. São 2:03 da madrugada. Tá ligado? Se fosse uma vitória de, pô, 34 a 10, que graça que teria, cara. Vocês não entendem. Porra. It's amazing how much offense has just boomed. Defensive coordinators were losing sleep all week. They knew this was going to be a... Valeu. So much speed, so much... Cara, não foi a estreia que a gente gostaria, mas foi uma estreia legal. 53%, 2 touchdowns, mais 2 interceptações, sendo uma delas uma pick 6. 16 de 30. Dá pra melhorar. Mas eu tenho a humildade de dizer que dá pra melhorar. Welcome to Winston-Salem and another stop along Tobacco Road, which is home to the Wake Forest Demon Deacons, and the fans have been ready to get things started since early in the day. And while today is the final home game of the season, olha isso, mano. It is more importantly a celebration, senior day, as we'll see a squad from the ACC, the Duke, maneiríssima, taking on a squad hoping to prevent another L. George Washington na bike, muito foda, mano. Muito maneiro, de verdade. Looking to go up top on first down. Ó, tá vendo aqui em cima o som do estádio? From the gun, wants to pass. Pocket starts to collapse. Oh, there's the ball. Defense just cradling that fumble and securing it. Well, it's a nice job by him making the catch, but guys. Beleza, cara. Vai ser aquela jogadinha engraçadinha. He'll crank up this drive with the pass. Nossa, os caras sabiam legal. Protege. Paizão! Ai, quarta pra pôr legal. Era só proteger, cara. Pô, era só proteger, cara. Você muda tudo, deixa os caras jogar. Paizão, pega aqui o controle aqui, ó. Toma aqui. Aí, o que, que você faz? Você vai e bota na simulação e deixa a máquina jogar pra você. Você não faz isso. Brincadeira. Mas é porque eu gosto de mudar mesmo, mano.
Cara, pior que tá no segundo quarto e a gente não pontua ainda. Que sacanagem. Bela corrida! Vai embora, vai embora! Linda corrida! Bela bola! Bela bola! On third and long, trying to have a big completion here. Finds his man, it's Harvey. Tá bom, valeu. Valeu. Três pontinhos. Pior que eu sempre corro pro lado esquerdo, né, velho? Se os caras verem minha demo. É, Gipazão. Vamos correr. On second down, just keeps firing. Gonna try to get it himself. He goes out of bounds. Terceira para três. Vamos ser feliz. Não! Eu esperava um pouquinho no pocket, eu encontrava o quadrado para passar para ele. Nossa, falha minha. Derreti agora nessa play. Nossa, falha minha. Se eu esperasse um pouquinho no pocket, é que eu fico muito impaciente no pocket, porque eu não tô confiando nessa defesa, mano. Quarterback changing the plays at the line. The quick out. Touchdown! Vamos! Vai tomar no cu, Fluminense! Agora eu confiei um pouquinho na OL. Fiquei. Dei uma seguradinha. Nossa, conversão de dois pontos com corrida. Nossa, era só eu não passar a bola pra ele. Eu pensei muito em fazer esse fake pass pra ele. E correr eu. Nossa, velho, pensei muito nisso. Olha lá. Pagamos agora pela falta de ousadia. Nice, meu tight end. Cara, eu tô fazendo o que eu posso aqui, mano. Boa corrida. Segunda bola pro legado. Aqui é corrida, professor. Tu vai de passe, chefe. Tranquilo. Fica tranquilo, professor. Vai tomar no cu. Fica tranquilo. Me dá um time um pouco mais decente que eu vou te levar pro troféu, beleza? Eu não questionei quando você falou que era passe. Falei, você quer passe? Então vambora resolver. Olha lá. A pressão chegou. E é isso. Linda! Linda corrida, paizão. Off the play fake on first down to throw. Unloads to the wideout. Lindo de ver. Os recebedores não estão ruins não, mano. Até os tight ends aqui não estão ruins não. Estão dropando pouco. Tá bonito de ver. Não tinha muito o que fazer não. Aqui é field goal. Aqui dá pra bater um field goal, né? Os caras cobriram muito bem. Nossa! Cara, em 2 segundos chegou em mim, bizarro. Foi atropelado. Olha esse snap horrível. Nice! First down. Comes out throwing on first down. Dumps it to the back. Nice! Cara, eu tô com os passes bons nesse jogo, mano. Se a minha defesa fosse um pouquinho mais competitiva... Olha o meu tight end. Cara, eu tô com um joguinho até que bom, mano, nesse jogo, mano. Tá ligado? É que os caras são bons mesmo e minha OL não é tão boa. Não tô tendo tanto tempo, mano. Cara, o meu corredor é bom. Os meus recebedores são bons. Eu precisava de uma OL um pouquinho melhor, mano. O L é essa linha que tá me defendendo, galera. Pra quem é leigo. Vai embora! Nice! O professor chamou corrida, velho.
Nossa, que humilhado. Outra corrida, cara. Só tem corrida. Cara, a gente acabou de ser humilhado na corrida, professor. O que você tá fazendo? Ele tem! Ele tem demais! Ele tem demais! Meu Deus! Try to get the edge with a quick touch pass. And nothing doing there. The defense. Olha, nem vem da minha mão. Nossa, NT. He'll come out throwing on first down. He wants a big play here late. Nossa, o R1 é muito bom. Nossa, olha essa bola que esse R1 pegou, moleque. Ele é muito craque. Ele é muito craque, mano. Caralho, esse cara é muito rápido, moleque. Esse cara é muito rápido, esse 30, moleque. Tá maluco. O louco é uma máquina de jogar futebol americano. Ai, eu queria sair, mano. Nossa, era pra eu ter pegado essa. Arrisca, professor. Valeu. Valeu. Nossa, queria sair ali, pô. Existe um mundo. Ah, professor, era pra ter arriscado. Pô, eu acho que eu joguei bem nesse jogo. Pô, papo reto, sinceramente. Pô, eu acho que eu joguei direitinho, mano. Eu senti que eu joguei direitinho, tá ligado? Cara, já tava perdido, cara. Uma quarta pra um, ele tinha que ter arriscado, mano. Olha lá. 17 pra 20, pô. Pô, 17 de 20. 2 touchdowns, 200 jardas. Rapaziada, não esqueçam de seguir aí o canal. Não esqueçam de dar o like aí e compartilhar, deixar seu comentário. Nos vemos no próximo. Valeu.